Zé Florzinha, cadê o resto do bonde? A lindinha, a docinho e tinha mais uma. Caraca, já fudi esse bonde todo aí, gente. Era de cerco, eles eram muito raros em cerco. Não, no cerco eu tomava pica, mas nas outras. Pô, eles eram tryhard, filho. Os caras tinham estratégia traçada, porra toda. Dava em verde quando dava, tomava DC, tudo filho da puta. É, meu Deus, eu pinei errado. Sai da base rapidinho, por favor. Não tô afim não, pô, vou te fuder. Aí, Luquinha, vamos fazer play, hein. Ué. Vou stunar, tu só puxa e eu como. Não, tu tem nem FPS pra essa porra, aquela boca. Tu vai pra que nem pra isso. Não tem FPS não, cara, pelo amor de Deus. Tu de pra isso. Caralho. Olha então. Não vai conseguir, pô. Eu vou te usar um pra você ficar imune, beleza? Não toma CC. Fica vendo o reflexo do pai aqui. Vai, vai dentro, vai dentro. A gente fez o mesmo item, mascada. A gente é burro. A gente é burro, eu não vi. Ah, a gente é burro. Se eu sou burro, tu é burro também. Ah, eu vou na NPC. Eu não vi, caralho. Que isso, porra? Ah, não, é isso. Ah, defeito, cara. Tu acha que tem blink, imbecil? Fode. Tem blink não, porra. Porra, Alefa. Porra, ele sai, viu, ele sai, viu. Ela sai, viu. Sai nada, sai sim. Opa, esse médio do pai aqui. Tanque torre na dele. Valeu, a pena. Valeu, porra. Valeu, não, vou te fuder. Não valeu nada, tá maluco. 2-1. E eles pegaram pro Flash Blood ainda. Porra, Defa. Ô, Defa. Bem que o Blood tá tudo azul, né? Pode perder, não. Ai, porra. Que isso, o cara já ultou. Perdi a outra, porra, já era. Matei. Eu pulei só pra tomar ult dele, velho. Caralho! Cara, o cara não morre não, mano? Não, o cara usou med pra mim, tá ligado? Pronto, Defa. Já limpei já. Fiz o serviço. Meu Deus, que parede lindária. Ah, mano. Não. Que isso? Agora, marcadas, você vende o amuleto e faz outra coisa, beleza? Vou matar as Freya, ó. Ó a play. Tu! Matou só 50 de FPS pra tu fazer isso aí. Acerta aí, Defa. Ai, caralho. As Freya. Olha o Junaik, olha o Junaik. Vai, vai. Tá sem ult ela, vai. Tá muito longe. Pica aqui, ó. Ah, morri. Olha que lagada que deu. Não mexeu, tô sem imune. Muito obrigado, você é um parceiro. Caraca, o quê? Toma play, toma pica. Ah, não matei ele. A Bloodforge. Bloodforge salvou ele. Nossa. Eu sumi com dois ali. Não vai matar não, Luquinhas. Foda-se. Não vai matar o Nezah, hein. Valeu, porra. Não, cara. Eu usei minha skill. Só consigo acertar o stun com o outro stun. Tomara que esse mirro não seja do Raze, né, mano? Não. Caralho, olha só, eles são bravos. Pega. Eu devia ter blink, porra. Mó ruim ficar sem blink. Chegando de Defa. Então, hein? Vale. Morri, porra. Pulou pra trás, ó. Stun, olha, grava. Vai. Ó. Foi quase, hein, caralho. Morri, quase, porra. Faltou acertar, mas quase. Tô mortola. Ai. Bota na minha câmera. Tô telando. 10 segundos. 10 segundos. Vai, Viege. Vai, Defa. Vai, porra. Pica! Atrás. Tinha três negros um do lado do outro. Consegui errar os três. Atrás de nós. Parampam. Sumiu! Ai, que jogo chato.
Porra, o Alcan cheio dos kills, viado. 4 kills. É, 4-0, isso que eu vi, velho. Tá faceiro, pô. Zeflanzinha tá faceiro. É, é. Tem que focar o Zeflanzinha, pô. Alguém dá mania aí, rapaziada. Fazendo um favor, pelo respeito. Metade da mania aí, porra. Vai, Ryzen, vai, Ryzen. Eu te... Tá da mana aí, porra. Tu não alguém, cara. Parece o gordo aqui mesmo. Acho que só um pouquinho nele. Caralho. Pá! Pica! Porra! Não, mano! Não! Esse é, esse... Foca, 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 foca! Boa, porra! Sem problema. Como é que o Luke não morreu? Ah, sou um deus, né? Pode... Ah, caralho! Que... Porra! Jogo, jogo comprado, mano? Porra! House, cara! Ô, John! Cadê John House? John House? Porra, John House. Eu vou lá e não quero saber de picuinha, hein? Tô morto, porra. Ah, não, Chito. Tá morto, porra. Aí. Não tenho mais. Dá mais de quê? Mas não vou dar pra vocês. Porra! Ai. Obrigado. Eu não recebi o med. Só o homem não recebeu, vai lá. Caralho. Os caras estão recuados, eu consigo. Puxa, puxa. Vai, porra. Achei que você puxava. Você puxava, valeu. Frisava. Eu morri, valeu. Morri nada. Parado, Viette. Senta. Tirou parado, mano. Perrou o bagulho. 360 é brabo. Olha o Baxo. Essa festa foi aqui, porra. Mata, mata, quando cai, dá pica, dá pica, dá pica, dá pica. Ah, é, eu tomei pica. Puta que pariu. Porra! Caralho, tomamos, viado. Caralho. Dá play. Tudo morreu, pô. Não tem teleporte, cadê não? Parado do outro lado do mapa. Bora, Razinho, e você, porra. Caralho, puxa, puxa. Ah. Porra, porra. É. Só chegou, foi lá e deu um oi, pô. É, tá em cooldown, porra, esqueci. Ah, piranha, velho. Esse é o Kwang, velho, esse é o Kwang puto. Tu viu o que eu fiz, velho? Na hora que ele lutou, eu usei a 3, eu parei atrás dele. Vou me cancelar o GT. Tô te estrelando aí, Viette, porra. Caralho. Dá pica nele, dá pica nele. Boa, porra. Porra. Ó, tô te estrelando aí. Estou a caminho. Opa, Ryzen, bora lá. Bora, bora. Vou pegar 12, ó, peguei 12. Quando eu morrer, eu tenho um blinkão brabo. Faz barulho. Hoje, pegou 12. Vai, Baco, vai. Pula lá. Na freia, na freia, na freia. Ah, tá. Tá porra. Pica. Morri, caralho. Morri muito. Não, Chito, vou te salvar. Vira, vira. Ah, vira não, vira não. Vira sim, vira sim. Não, vira. Ah, quem foi que me deu o KS, velho? Fui eu, porrei. Otário, porra. Sem pulo aqui, ó. Dá pica nele, dá pica nele. Ih. Ai, eu tô bêbado. O menino pegou o kill, não foi? Ela farmando wave, filho da puta. É um filho da puta mesmo. Velho, velho dos costumes nunca vão embora, caralho. Porra, do nada, que isso? O cara é um mago, velho. Implacável. Vai, porra. Deixa o Defão morrer, porra. Ui. Tá roubando o wave aí. Morri.
Baco. Ai, porra, olha o anelzinho, Caralho, fudeu. Não tô morto. Porra, rapaziada, recuo. Tô morto, porra. Obrigado. Caralho. Fica puto esse cara quando tá tanto. Eu lembro. É homem ou mulher? Acho que é viado. Trapper. Morri, porra. Então não é homem nem é mulher que tu tá dizendo ele. Não, não sei que ele se, como é que ele se identifica, caralho. É trap. Aí, caralho. Ele é homem homossexual, beleza? Eu morri? Ah, é maluco para raio, ou para raio? É homem sexual. Ah, é um homo sapiens, pô. Só um pulinho. Ai, ai. Luquinha, tô chegando. Vai dar play. A play do Luquinhas, ó. Oh, de ladinho? Cadê os auto-ataques, Ryzen, porra? Cadê os auto-ataques, porra? Caralho. Tão full life, viado. Tão full life já ali, ó. Ó, tô de blink agora. Mano, olha só. Pela aí, Chico. Eu tô vivo, porra. Sambando na minha frente. Cadê, pô? Calma aí, pô. Ó! Esse blink, o mostrar quem é que manda. Por que, que o damage tá todo no full life, caralho? Porra, tomou pica isso aí. Tô tankando. Continua tankando. Tô tankando pra caralho. Já tá morto. Ah, calma, moço. Para de tankar. Muito dano. Por que eu tô tankando essa porra, mano? Porque eu dei meu te cancelou. Mas que porra é essa? Pô, o cara recuou. Achei... Ah, Luquinha. Mas na torre. Oh, Karis. Obrigado, porra. Lá acho que eu matar um cara ali, pô. Foi assassinar um cara ali. Leva a fence aí. Leva tudo, pô. Fechar aí, tempo. Pão. Porra, que tem med aí? Tem não, mano. Por quê? Essa porra aqui tá toda abusada. Os obidos. Morri, porra. Morri pra caralho. Puta que pariu. Recorre. Como é que você tá? Vai. Recorre, já. Socorro. Ai, meu olho foi muito subestimado, mas esse Suzano aí. É merda, porra. É merda. Cara, tá morto. Ih, já era. Tô muito morto. Vem pra cá, Chico. Vem pra cá. Porra, deixa eu ter opção, caralho. Deu um coice ainda. Vai, Defa, penta, Defa. Caralho, penta aí, Defa. Você essa tem, pô. Dele me fode, viado. Fica muito lag. Vai, Defa. O FPS desce uns 20, né? Não, 20 é o normal quando joga. Não, desce de 25 pra 20. Pra 5, quer dizer. Eu defendo, porra. Os tanques defendem. Caminho. Ih, perdemos o jogo. Caralho, tá derretendo a Fênix. Caralho. Não tenho dano, porra. Sai, vagabunda. Aí, sem dash, olha o punch. Tô sem skill. Ai, caralho. Calma, eu já pego. Sem dash, minha. Agora vai, pô. Ai, caralho. Não. Nem fudendo, não tem dano. Puta que pariu. Vocês matam, tá todo mundo miado, cara. Tá dando mundo, pô. Calma. Aqui, ó, essa é a doente aqui, ó. Essa aqui, essa porra aqui, ó. Eu mato, porra. Pô, tô com muito tempo morto. GG. É meu, Ryzen, sai, caralho. Ai, caralho. Sai, Ryzen, porra. Me solta, porra. Ah, esse mel aqui, velho, filho da puta. Quer meu mel aí, ô? Charge pica mim? É, nós levar o Fênix. Não. E o céu e o front. Quanta berinjela no caminho, mano. Tá no cu. Aí, Defa, puxa pra mim, Defa. Tô sem. Puxa, Defa. Que isso, tá puto? Quer mais que isso, Defa? Cara, ele não pegou aí nele, porra. Não, saiu tempo. Eu tenho. Tá sem vida aí, foda-se. Vai, tanque aí, porra. Olha o mel.
Eu vou morrer, porra, porque eu tô... Tem dois DC, ele vai no tanque, tá ligado? Tô morto, porra. Ela derrou tudo. Cara, é ruim. Tem vida, porra. Socorro. Corre, caralho. Cara, tá morto. Olha um cavalo correndo, puta, no mapa. Tô sem média. Aqui é invisível. Ah! Morri, caralho. GG. Ah, good game deles, pô. Caralho, muito dano. Fudeu. Vai ter ult, vai ter ult. Ó, oh, pegou invisível. Morreu. Não, cara. Porra, não tinha gastado a ult já, essa buceta? Ah, que isso. Cadê o auto reset e Ryzen? Porra! Ele não usa não, mano. Ele usa. Era um auto, ele matava o cara. Não tem como fazer isso rápido. Tem, porra. Não tem, porra. No meu mouse não tem, porra. Como? Seu PC não é o tal da NASA? Não, mouse não. O PC é... Ah, porra. Meu mouse é da Logitech. Não. Porra, caramba, Chico. Tô perdendo, mano. Você não vai botar esse vídeo, né? Como de costume. Claro que vou. Cadê a mascada, porra? Agora que eu vi que não tá na call. Sumiu. Boa partida.